tudo bem com todo mundo? Aqui é mais um canal. Olha só o que deu. Olha que bonito que ficou. Thank you.
quatro. Agora a bola.
derrotei, ó, ele, né? Gente, nem acabou a saga, né? Blocker. Mas tem mais, né? Tem mais episódios pra você assistir. Então, beleza, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que eu tenha gostado, né? Que eu fiz umas missões da selva. Então, até o próximo vídeo. Foi, galera. Tchau, tchau.